Olá, bem-vindo a nova partida de Vir e hoje vamos jogar Carcassonne. E tenho comigo o Keita e o Rodolfo. Vai ser uma belíssima partida a 3, sendo que eu vou jogar de verde, de azul o Keita e de preto o Rodolfo. Quem fizer mais pontos é o vencedor do nosso Carcassonne. Primeiro jogador, Keita, força! Olá, vamos lá ver. Ora, um seguidor para reservar espaço. Rodolfo, podes tirar já a peça para acelerar o processo. Keita, a mesma coisa. Ok, Rodolfo. Eu vou jogar de verde, que é a cor que eu mais gosto. Ora, o Rodolfo vai ali para o meio. Calceteiro, já começou a fazer estradas, caminhos neste Carcassonne. Se não sabes jogar Carcassonne, tens o tutorial disponível na Devir TV, portanto, é aproveitares, porque Carcassonne é um jogo que se aprende num instante e se joga toda uma vida. Ora, não sei se já têm peças novas. Eu vou jogar aqui, não vou querer juntar-me à festa, passo. Começa o Game of Thrones aqui, já que sim. Ora, Keita, é a tua vez. Estás-te a habilitar, estás. Eu vou à missa. Vais. Não sei se vais ver a tua família hoje. Que bom. Ora, este vai vir para aqui. Força. Estou Rodolfo. Ora, os jogadores vão alternando os seus turnos, uma vez jogam um, outra vez joga outro, e no máximo podem colocar um dos seus seguidores numa função que ainda não tenha sido reivindicada por outro jogador. Daqui em breve vamos começar a somar pontos nesta tabela da pontuação e às vezes os jogadores dão várias voltas. Depois já vamos ver o que é que acontece. Agora joga o Keita. E faz. Fantástico. 6 pontos. Sim, 2, 4, 6. 2 pontos por cada segmento. Ora, vou jogar eu. Tenho também aqui uma belíssima peça na mão. O Keita, de certa forma, até agradece porque lhe ajudei a fechar este claustro. E, portanto, 2, 4, 6, com uma majoração de 2 pontos, porque tem um brasão. Portanto, 8 pontos para o jogador verde. É a vez do Rodolfo. Está toda a gente muito religiosa, menos eu. O que vem daí, Keita? É só quando está pousado, não é? Mas assim também... Está bem. Não. Sorry. Desculpem. Ok. Paz e amizade. Sou eu. Calma, que é mesmo aí que eu vou colocar. Ih! Ah, pois. Tu... Força, faz favor. Tu, como é que eu te explicar? Foi o timing. Não és um gajo simpático. Nada. Carcassonne, então, ainda pior. Exatamente. Na guerra, no estacionamento e no Carcassonne, vale tudo. E na lasanha. Na lasanha também vale. A sério, Garfield? Sim. A lasanha é... Rodolfo Lopes. Isto não é bonito da tua parte. Não. Okay. Isto não é nada bonito da tua parte. Ok. Pronto. Eu vou fazer a cena bonita do point. 3 pontos e 3 pontos para mim também. Muito obrigado, Messias. Sou eu, né? Sim, Keita. Olha uma fusão. Ok, e agora jogo não outra, eu. Assim. Eu não tinha outra hipótese para jogar. Eu jogo assim e faço 4 pontos de 2 mais 2 pontos. Portanto, 11, 15 pontos. E este está a ganhar vantagem. Nós estamos aqui, nós estamos aqui a palrar. Já nos agarrou aqui no caminho de Deus. Já. Ora, Ui. Temos um takeover. Talvez. Eu diria... Quando uma função fecha, ou seja, quando um caminho está fechado ou uma cidade está fechada, vai-se ver quem é que tem mais meeples lá dentro. Sendo que às vezes, por algumas manobras, como a que acabaram de ver ali, é possível vir a ter caminhos ou cidades partilhadas. Keita, nova grande jogada. Ora, aí vou eu. E agora chegou a altura de fazer uma jogada... que vou ter que dar uma pequena explicação adicional. Portanto, vou jogar esta peça aqui e vou colocar este meeple deitado. Isto não é um engano, ele não está cansado. Ele está a reservar este campo para vir a poder aproveitar 3 pontos por cada cidade concluída. Isto é, se o jogo acabasse agora, já eram 9 pontos. 3, 6, 9. Porque este caminho
não interrompe este campo que por aqui vem passar ao outro lado. Ora, joga, Rodolfo. Vocês estão a ver que, no meio da explicação, o rapaz já tem 15 pontos, porque vai metendo a peça. Enquanto nós ficamos concentrados aqui no Polo Sul. Boa. Milagre, sim senhor. Deus. Ok. Ora então. 1, 2, 3, 4, 5. Sim senhor. 3, 8. E não dá para fazer mais nada. Bem, dá. Dá. Ele tem duas decisões adicionais que pode tomar. Posso ou pôr na quinta ou posso ganhar mais dois pontinhos. Exatamente, mais dois da estrada ou a quinta, sendo que a quinta tem que ser deste lado, porque a outra já está reservada. Exatamente. Por enquanto, claro. Vou pôr na quinta, porque pode ser senhor. Que alguma coisa fique preenchida aqui deste lado. De qualquer das formas, se fechar uma parece que vai ser uma muito grande e aqui tinhas dois pontos diretos em vez de três que talvez se... Talvez. Não sim. sei se... Bem. Ora, aí vem o Keita com dois, seis quatro, pontos, seis. Portanto 6 e 6, 12. 6 e 6, 12. Ok, chegou a minha vez. E neste caso eu vou dar aqui alguns carinhos. Porque passo, portanto jogo ao Rodolfo. Isto garante que esta grande cidade nunca mais vai ser fechada. Porque esta combinação não está disponível em Carcassonne. O que quer dizer que este boneco, aquele e este não voltam para a mão deles. Joga Rodolfo. Ora, cá está a religiosidade. Não pões meeple? É melhor não. Estás a ficar curto. Pois. Esta quinta está tomada por ti, certo? Está tomada. Yep. No máximo podias reservar a estrada. Ou esta quinta, mas parece um pouco inconsequente, exatamente. Para não dizer... Ok, então eu vou colocar esta aqui assim. Parece-me um bom sítio ali também. Não sei, não há nenhum sítio que seja bom tanto para a cidade como para o terreno. Passo. Estou, não é? És? Ok. Exatamente. Keita, conta-nos. Não te rias. Não te rias, que já estás a aprontar era algo. Possível. Era possível. Já estás a aprontar algo, meu. Ok. Muito bem. Não me parece uma boa jogada, mas vamos ver. Sim, senhor. Ainda há muitas peças para isso. Ainda há muita peça, é verdade. Ora, eu vou jogar... Não gosto daquele sítio. Eu se calhar jogo aqui e ali. Força. Ok. Muito bem. Aqui. Fechei aqui. O teu claustro, 9 pontos, 8 e 9, 17. Bom. Ok. E agora? Sim. Sim, senhor. Você vai dar uma rotunda. Engenharia no seu melhor. Sou eu. Força, não é? Keita. Vamos meter aqui. Vou por este caminho. Isso. Ok. Vai para o lado. Sim, senhor. Uhum. Então, eu agora vou jogar aqui. Passo. Pode jogar o Rodolfo. Deu jeito. Deu jeito. 4 pontinhos. Portos. Keita. Sério. Bem. Oh, não. Ora, vou jogar este aqui. Joga Rodolfo. Deixa de pá. São sempre pontolos. Ok, está feito. Keita Carvalho. Expandir aí a construção. Aí, vamos lá. Não, pronto. Muito bem, então eu vou pegar nesta e vou construir aqui e vou pedir dois pontos. Veste que, como é que eu vou te explicar? Deixou-nos aos dois. Eu percebi, eu já tinha percebido isso desde a segunda peça. E esta cena de combinarmos sempre para eu ficar aí o último tem que acabar. Porque um dia tem que ganhar. Assim não ganhas os benefícios. E é verdade. Isto assim não é bonito. Vou pôr só aqui, só para... Não gostei. Keita? Desta não gostei.
Não foste simpático para ti próprio. Foi não. Então podias ter fechado aqui a igreja, rapaz. Como? Ah, é verdade. Foi uma maravilhosa decisão. Maravilhosa decisão. Podes querer. Rodolfo. Teste este jogo, eu só... Não faço mal à minha família. Força, Keita. Não faço mal a eles. Como vem em Carcassonne, é um jogo que causa má disposição entre colegas. É fazer uma estrada. Má disposição, não, mas causa-se algumas picardias. Não é? Ora, esta vem para aqui. Este, em coração. Este vai bonito. Aqui para baixo. E, portanto, 2, 4, 6, 8, 10, 12 pontos. 17 e 12, 29. Ai, tu saiu-te logo com dois corações. Espetacular. Espetacular, mas era, era o que estava combinado, não era? Ah, sim, ah, sim, claro, claro. Pois, pois. Ok. Keita? Tive que almoçar um bocadinho. Ok. Sério? Isto, tu não estás, olha, a fazer nada disto. Eu venho aqui. Aqui também é uma coisa. E são quatro. Quando é que também ganho eu? 29, 33. Céu. Isto. Rodolfo? Sim, sim. Okay. Sou eu? Sim. Thank you. Ok. Esta vem até aqui e a igreja. Isto é uma desgraça. Converti-me. Ora, relembramos, se não sabes ainda jogar Carcassonne, tens o tutorial disponível no espaço Jogos Familiares de Vir. I hate you, ok? Very much. Isto foi feio. Foi very ugly. Isto não é... É, sabes que as oportunidades não são as mesmas. E então a pessoa tem que... Certo. Não é? Certo, certo. Boa. Sou eu? Sim. Vai. Afastem aqui as pecinhas. Sim, senhor. Só para fazer aqui 4 pontinhos, que já não faço há tanto. Vou para 16, não é? Ok, vais para 16, sim, senhor. Vou tirar uma pecinha. Escolhe bem a pecinha. Escolhi. Foi aquela que estava... aquela que deveria ter sido. Exatamente. Tanto arrependimento. Ora, esta vem para aqui e são 2 pontos. Portanto, 33, 35. Rodolfo. Olha. 9. Pois, uma joint venture. 9 pontos para o Rodolfo, 21 com 9, 30 pontos para o Rodolfo. Sou eu. Pois. Sou eu. Porque a vida... Não posso fazer nada. Não, peraí, a vida está destinada. Não. Então, espero aqui. Desculpa. Ok, tudo bem, de acordo. Ora, sou eu a jogar. E, portanto, esta peça vai vir... Vai vir até aqui e compramos este espaço relevado. Ora, este espaço ainda não é o mesmo que este, porque esta ponta e aquela fazem a separação, e também não é o mesmo que este, porque ele une por aqui, mas aqui ainda não está fundido. Havendo também esta possibilidade, mas ali já sabemos que não há peça que venha a encaixar. Rodolfo? Vocês são uma simpatia de pessoas. Claro que sim. Ok, então. Eu queria pôr aqui. Aí não vai encaixar porque o regra puzzle tem que ser prolongar. Ora, esta já dá, portanto, 2 espaços, 4 pontos, 35, 39. Mas porquê? Porquê? Sou eu, pá. Desculpa. Calma contigo. Como vem, o jogo é pouco emocionante, o turno do Rodolfo está a ser seriamente ameaçado. Ora, lá vai o Rodolfo. A sério? E aqui vou eu. E vamos fazer mais 4 pontos. Portanto, 39, 43. Ok. Bom, eu vou ter que fechar isto aqui. 4 pontos. 30, 34. Joga o Keita. E já foste. E agora... A sério, pá. Porquê? Ora, esta peça até é uma peça simpática. Mas se conseguisse usufruir... De funções por fechar. Eu não gosto deste. Vamos. Se calhar vamos até aqui. Desculpa. Como tem meeples que vão sobrar, vamos colocar nesta estrada. Porque se este fechar é mais uma cidade para aquele campo. Rodolfo? Ok. E para fechar, olha.
Eu sabia que pensa massa com brócolis. Massa com brócolis. Ok. Isto é a última peça também. Mete aqui para caçar. E tens um meeple disponível. Isso é fazer pontos. Hã? Está ali um meeple. Uhum. Sim, sim. Isso não vai mudar nada. Há de sempre dar alguma coisa. Dá sempre alguma coisinha. A não ser que jogues muito mal. Qual é a peça? Então dá sempre os pontos das estradas. Pelo menos 3 pontos, estou a ver. 3 pontos como? Aqui? Aqui dá 3 pontos. Aqui dá 3 pontos. Aqui dá 1, 2, 3. Mas é teu? Não, é teu. Já tens lá 2. Só dava mais 1. Dois. Sim. Sim, vai ter que ser aqui. São 3 pontos. Ali já estão 2, por isso sempre ganho mais 2. E se fosse no terreno também seriam 3, que é uma cidade. Portanto, 3 pontos. Oh, pois. 34, 37. Já estão marcados. Sou eu? É isso, é isso. Que joga. Mais até aí. Último meeple. Ok. E eu, desculpem, isto não estava combinado, mas são 8 pontos na última peça. De facto, tive bastante sorte durante este jogo Carcassonne. Ora, chegou ao fim a nossa partida de Carcassonne. Ainda não sabemos muito bem como é que são as contas. Rodolfo Lopes, que tal foi? Doloroso. Keita Carvalho. Pá, para a primeira vez não está mal, não é verdade. Joguei muitíssimo mal, mas o jogo é excelente. Ora, vamos fazer então aqui as contagens finais. Normalmente, as partidas, também que o jogo dá de 2 a 5. Eu costumo fazer as partidas, até muitas vezes, com o Keita, a 2. Uhum. Acho que mais 2 só joguei sempre com a família. Que é uma coisa assim mais... Friendly, não é? Muito bem. Vamos fazer as contagens finais dos residuais que estão no tabuleiro e também a contagem dos campos. Portanto, 1, 2, 3, 3 pontos para o Keita, 16, 19. Não faças o mesmo. Daqui são muitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 19, 29. Daqui são 8. Tens muitos pontos, Keita. 29 com 8, 37. Daqui são 2, 37, 39. Daqui são 1, 2, 3, 4 deste caminho. 39, 43. Daqui são 3, porque é 1, 2 e 3, porque tem um brasão. 43, 46. E daqui são muitos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Que vamos dar já aos dois jogadores. Portanto, 46 e 9, 55. 37 e 9, 46. Portanto, estes pontos estão contados. A pontuação do Keita é final, 55 pontos. Uau! Vamos ver a pontuação do Rodolfo. Não sejam maus para vocês. 1, 2, 3, 46, 49. 1, 2, 49, 51. 1, 2, 3, 51, 54. E 1, 2, 3, 4. Aqueles 3 já foram contados. 4, 8. E agora, deste campo, tal como no início havia sido um pouco alertado, são 0. Nada fechou. Portanto, pontuação do Rodolfo. Temos aqui 58 pontos. 3 pontos acima do Keita. Agora, vamos ao verde. O verde começa com 43 e são 1, 2, 3... 46, agora... daqui são 8, portanto 46, 54, daqui são 8, 54, 62, daqui são 3, 62, 65, daqui são 3 deste campo, porque tem uma cidade fechada, portanto 65, 68, daqui são 2, portanto são 6 pontos, 68, 74, e aqui... Vamos utilizar os meeples azuis para contar o número de cidades. 1, 2, 3, 4, 5. Esta cidade está fechada, mas não toca. Ele daqui também não passa. E aqui temos mais uma, mas também não chega lá. Portanto, 3 vezes 5, 15. 24 com 15 são 39, que são, neste caso, correspondentes a 89 pontos. Ora, 89 para o verde, 58 para o preto, 55 para o azul... E, portanto, foi-vos concedida a vossa vontade de desforra. Mas atenção, eu aceito a desforra, mas em vez de jogarmos Carcassonne, jogamos outro. Sim, tá, podemos jogar. Caçadores recoletores. Só o tempo menor. Sim. Quantas vezes é que tu jogaste, não, ganhaste, sim, foste vencedor de nacionais de Carcassonne em Portugal? 5. É, mas espera aí, eu não sou o Keita. Ah, ok. Eu tudo sou bem. Um transeunte. Que estava aí a passar. Mas foi uma bela partida. Depende do ponto de vista. Pois. Qual ponto de vista? De quem ficou em último. Foi, não. Foi uma bela partida. Foi. Carcassonne é sempre divertido. Ora, vamos arrumar a mesa e a seguir voltamos para um Carcassonne Caçadores Recoletores. Começas a treinar com ele. Ora,
Cá estamos então para a desforra que foi pedida pelo Keita durante aquela partida de Carcassonne, mas esta desforra vai ser jogada com Carcassonne Caçadores-Recoletores. Um jogo que tem umas nuances, mas que também já podes perceber as diferenças mais diretamente através do vídeo flash que preparámos para ti e que, à semelhança do tutorial de Carcassonne, vão aparecer nas sugestões quando terminarmos este vídeo. Há pouco começou o Keita, eu já assinei aquela declaração de tratado de paz. E neste jogo vai começar o Rodolfo. Rodolfo, tiras uma peça e preparas para começar. Keita, preparamos também já a nossa jogada. Aliás, tens ali uma. No se calhar ficou da demonstração. Não, nós pomos no meio do baralho então, e jogou o Rodolfo. E agora? Ora, ótimo, exatamente. Portanto, fecha. Um ponto por cada segmento que utiliza este espaço. E, portanto, com dois lagos são dois pontos. E depois tem três peixinhos, cinco pontos para o Rodolfo. Joga o Keita. Vai tentar desenvolver ali aquela floresta. Jogo eu. Vou também tentar desenvolver aqui uma floresta. Jogo aqui e reservo-a com este seguidor. Ora, os seguidores neste jogo, como podem ver, têm um formato bastante curioso a tentar realmente representar os homens um pouco das cavernas. Isto agora posso parar. Ora, joga. Sim, sim, estás a reservar, sim senhor. O Keita tem já muito encaminhada aquela floresta. Esta pilha é uma pilha diferente, é a pilha de menino que eu estou a separar para não ter a tentação de ir lá buscar uma peça. E, portanto, sou eu novamente a jogar e eu vou jogar esta peça aqui. E não que eu assine um tratado de paz. E, portanto, vou jogar aqui com outro seguidor. Joga Rodolfo. Tu não jogaste, Keita? Jogaste ali, exatamente. Agora sou eu. Ok. Então, 1, 2, 3, 4. Não, 1, 2, 3, 4, 5. Tem 2 peixinhos e 3 espaços. Portanto, 1, 2, 3. Como um ponto. Sim, sim, exatamente. Então são 5 pontos. 5 pontos. 5 mais 5, 10. Joga Keita. Entretanto, como já lá tinhas boneco, se quisesse, até podias pôr um seguidor também já nesta floresta. Ou neste poder, campo. Podia, mas portanto, como esquece, exatamente, ok. Ora, vai lá o Keita. Ok. Keita, eu sei que assinei um tratado de paz, mas já reparaste que tinhas fechado a tua floresta com essa peça? É que depois vens-te queixar de azar de muitas coisas que os jogadores fazem contra ti. Desta coisa, podia fechar. Pronto, isto. Está fechada, está sim senhor. Não. Aceitamos, não é, Rodolfo? Não, não aceitamos. Não aceitamos. Era uma questão, todos estamos a experimentar este jogo. Não, com não, licença. Lá, então, se vocês disserem que ele tem que lá pôr o seguidor. Então vá, pões lá o seguidor. E o Keita põe aqui. Eu só não pus, porque fiquei na dúvida. Fechámos então uma floresta. Esta floresta tem menires. E isto vai dar, além dos pontos normais, vai dar também direito ao Keita de utilizar a peça do topo da pilha de menino. Portanto, primeiro de tudo vamos ver os pontos. Ora, o seguidor regressa para o Keita. 2, 4, 6, 8. E, portanto, 8 pontos para o jogador azul. E agora, Keita, ainda tens hipótese, antes de jogares a peça de menino, tens hipótese de colocar um seguidor teu na peça que jogaste. Ou seja, podes reservar este campo, podes reservar este rio que até tem dois peixes, ou podes simplesmente optar por não fazer qualquer movimentação. Ora, vamos lá ver então. Esta ainda não podes ver. Eu sei, sei. Não próximo. Vamos ver a peça de menir que saiu. E é uma peça cheia de peixes. Inclusivamente tem um design que não surge no jogo original de Carcassonne. Surge aquele tipo de ligações, mas separadas não. Posso fazer isto podes, assim? Sim, senhor. Mas assim não poderia fazer. Não, assim tem aqui a floresta, assim é portanto, impossível. Não cumpres a regra básica de Carcassonne. Agora, podes é reservar a outra água ou, se for o caso, esse campo que está cheio de animais. Vou reservar. Exatamente. Vamos chegar para este lado, não faz mal, porque tem muitos animais. Rodolfo, calma, não precisas mostrar assim tanto. É a expansão da trilha. Ah, é a expansão. Muito bem. É assim que as peças ficam baralhadas. Ora, então, eu vou jogar aqui. Vou jogar aqui e acabei de concluir, portanto, esta floresta. Ela também tem menis. Portanto, 2, 4, 6 pontos. E vou buscar a peça do topo da pilha de menino. E saiu esta peça, que é uma peça como as outras florestas, mas tem cá um cogumelo. O que é que funciona nesta floresta? Portanto, esta floresta vale a dobrar. Esta peça vale a dobrar. Ou seja, se eu agora a colocar aqui, quando a fechar, seriam 2, 4, 6, 8, 10 pontos. Ela vale como duas peças. Okay. É simplesmente essa a diferença. Atenção que, se ela é colocada aqui e depois fechada, não tem menino, não ganharia o direito a jogar uma peça de menir. Aqui, como a floresta tem menir, está encaminhado. E é isto que eu faço. Ora, Rodolfo. Muito bem. E é tudo. Keita. Esta jogada é legal? Legalíssima. Está livre e, portanto, exatamente. Legal, legal.
Ora, eu agora jogaria aqui, mas depois de ter assinado aquele tratado não posso, portanto vou jogar aqui neste canto. Pode jogar, Rodolfo. Boa. Muito bem, dá bastantes pontos. Portanto, se colocares aqui o seguidor, dá já 1, 2, 3, 4, 5 pontos. E se eu colocar uma cabana? No final do jogo estás a habilitar-te a estes três que aqui estão. Só? Sim, de momento só. De momento só. As cabanas normalmente são uma decisão mais para o final do jogo. Até porque, como em Carcassonne, caçadores, recoletores, temos menos meeples disponíveis. Sim. Cada um. Por vezes, no final do jogo, acabamos por ter cabanas e damos-lhes os usos. Então aqui são 5 pontos. Aqui são 5 pontos, exatamente. Esse boneco volta já para a disponibilidade. E progride 5 pontos na tabela de classificação. Isso. Ora, Keita? Sim, senhor. Perfeito. Posso. Isto não é meu. Certo? Não, não. Exatamente. Muito bem. Ora, eu agora posso, com esta jogada, fazer aqui também uma espécie de rotunda. E faço isto. E vou ganhar 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Portanto, 5 pontos. 6 e 5, 11. Joga Rodolfo. Ficou bonito. Ficou, não? Tá, tá. Tá muito lindo. Agora. Ah, pois, mas tu já estás nesta água. Nesta água. E neste campo. Neste campo. Então, eu vou fazer isto. E são mais 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. 5 pontos. Então, portanto, 20. 15, 20. Se eu fizer isto assim, são quantos? Ou não é uma jogada boa? É ótimo. Recebe já isto e dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, se quiseres garantir aqueles 4 pontos, como já lá tinhas o seguidor, podes pôr uma cabana. Garantes 4 pontos. Pronto. No final do jogo. Ora, portanto, contámos 8 pontos. 8 e 8, 16. Neste jogo não há nada parecido com... Diz. Com as igrejas. Não, não há nada parecido com as igrejas. Ora, vamos fechar aqui esta floresta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 pontos. Portanto, 11 e 12, 23. Boneco de volta e vou buscar uma de menir porque a floresta tem menis. Ora, sai-me aqui a armadilha. E esta armadilha é a armadilha pequenina. E o que é que ela faz? É possível ganhar desde já pontos pelos animais que estejam no terreno e adjacentes. Ou seja... Vais apanhar viados. É uma possibilidade, mas está aqui um mamute. E o mamute vale 3 pontos cada um. Portanto, como não há nenhum terreno que tenha muita coisa e que seja simpático, vou colocar esta peça assim. Vou colocar um seguidor neste campo e ele vai me dar, desde já, 3 pontos por este mamute. Portanto, 23, 26. Qual é a circunstância que está aqui? É que, como já pontuei aquele mamute... Ele desaparece. Mas agora, se alguém vier a juntar o terreno, pelo menos já não beneficia desses agora, pontos. Agora, não sou eu, não. Vai para aqui. Okay. Aqui, aqui, aqui. Sim. E é só. Ora, dá-me ideia que o meu meeple não tem necessidade de cá vir, que ele pontua automaticamente assim que é colocado. Aqui, aí são 8 pontos e uma jogada extra. 8 pontos. Porque é 2, 4, 6, 8. Uhum. Portanto, 16, 24. E uma jogada extra, que é esta peça de menir. Mas antes de jogar o menir, posso colocar. Explica-me uma coisa. Este, eu estando nos campos, depois vou beneficiar dos animais. Todos os animais desse campo. 3 pontos por mamute, 2 por auroc e 1 por cervo. Mas isto agora estou a apanhar apenas. Não, ele ali não passa. Portanto, estás com 2, 4, 5, 6, 7. Estás com 7 pontos nesse território. Isto é um tigre, não é? É um tigre. Os tigres consomem os viados. Portanto, os cervos. Sim, então não valia a pena estar a fazer isso. Certo. Ora então, que peça é que te saiu? Sim, o mestre. Saiu-te o xamane. Quando jogas a peça com o xamane, se quiseres, podes recolher imediatamente um dos teus bonecos do jogo. Ou seja, aqueles bonecos que nós sabemos que simplesmente já não vão render pontos, porque estão como que bloqueados, nós podemos recolher um deles. E é especial neste jogo essa regra, e só existe essa peça com o xamane, porque no final do jogo não se ganham quaisquer pontos por rios e florestas por terminar. Ah, ok. Então, mas como eu não tenho nenhum boneco para isso, posso fazer isto assim e ganhar já... 4 pontos. 4 pontos. Exatamente. Não.
mas haveria outra possibilidade melhor? Não, não posso jogar aqui. Então 4 pontos. Aí também não. Não posso. Só quero ver porque eu estou farto de ficar em último. Portanto, são 4 pontos. Olha, 4 pontos e então temos 24, 28. Jogas de golfe. Uma pessoa joga a brincar e vocês é logo. Ok, excelente. Para aleijar. Para aleijar. Vocês não sabem brincar. E agora jogo eu. E eu vou optar por... A gente já alterou a ordem outra vez. Não. A seguir a Bia e eu. Jogo, ai, então jogo era. Eu. Eras tu. Era eu. Não faz mal. Voltamos atrás. E eu jogo aqui. Agora seria eu. E agora vou pôr... reservar aqui com um seguidor e joga então o Keita para repormos a ordem do jogo, porque parece aqui que com as contas e a explicação saltámos o meu próprio turno. Ora, isto joga é, Keita. É legal? É legal. É legal, sim senhor. Okay. Eu pergunto e que... uma coisa garantimos: não há tigre que vá consumir aquele cervo. Sim, aquele aquele está resguardado. Aquele está. Viado está. Exatamente, está guardadinho. Na paz está... do senhor. Está em paz. É reserva natural. É o viado. É reserva, é reserva. É reserva natural. É o viado de ouro. É reserva natural, é isso mesmo, gostei. Ora, então, este pode vir até aqui. Dá continuidade. E vou já optar por reservar este sistema hídrico colocando uma das minhas tabelas. E o tratado de paz, Ricardo? O que é que é o teu tratado de paz? Está ativo, está ativo. Está. Yeah. Aliás, estás em primeiro lugar. Eu não sei o que é que querias mais paz, quer dizer... Eu queria que fosse jogar noutro sítio que não nesse. Sou eu? Ora, sim. Então, finalmente. São 6 pontos. São 6 pontos e uma jogada extra. Portanto, 6 pontos para o vermelho, 20, 26. 26. Já estou em último. Portanto, vê lá se não assinei o tratado. E. Essa é uma peça que tem dois animais que valem 5 pontos. Ok. E então... Exatamente, ajuda aí. Pronto. Porque de repente não há assim mais nada de especial. Ok. Joga então. Podes reservar. Tens que pôr um dos teus seguidores deitados e estás a reservar esse campo. Ok. Keita. 4 pontos e, portanto, 28, 32. Agora vou jogar eu e vou optar por colocar aqui nesta floresta. Joga o Rodolfo. Já joguei aqui. Isto tem umas cores muito giras, faz uma vez engraçada. Isto faz. Tem um quadro muito giro. Ora, 2, 3, 4, 5. Exatamente. 5 pontos. Mais 5 pontos. Uhum. Eu, o vermelho. 26, 31. Ok? Eu agora tenho aquele dilema moral, digo ou não digo, o que é que mas eu acho que vou dizer... Eu vou pôr ali qualquer coisa... De... É que está aqui a minha e, portanto, são mais peixinhos no final do jogo. Pois é, para mim. Eu vi, mas não disse nada. Joga, Keita. Pronto. Foi uma excelente decisão. Pronto. Excelente decisão. Peixinhos é sempre para ali. Peixinho. Tens a mania. Tens a mania que estás a... E digo mais. E então? E digo mais. É preciso ter atenção. Olha o outro. Sim, mas ele não está a dar peixe. Não estou a dar peixe. Mas há de dar. É um investimento. Ora, então eu vou optar por colocar esta peça precisamente aqui e reservar este rio que já está a ser um rio grandinho. Joga então, Rodolfo. Esse um foi bom. Esse um espiou. Espiou exatamente o que é que nós andamos a pensar os dois. Ai, sim. Como vem, o ambiente é sempre de cortar à faca. Eu quero ver bem esse tratado. Quais são as adendas que estão nesse contrato? O contrato diz que se eu chegar à pontuação dos 50, ele fica cativo. Visto que ele curiosamente meteu o homem à frente da cabana para tu aqui não. Claro, sim, mas isso está no almanaque de como jogar Carcassonne contra Folhice. Exatamente. Página 17, segunda linha. Se eu fosse a ti, não descia as escadas à minha frente hoje, mas isso é outra história. Entrar no fim de semana de muletas é. E então? Sim, por causa do bicho. Ok, por causa do, exatamente. Do guiado. Agora explica-me lá uma coisa. Explica-me lá uma coisa. Diz. Se eu puser este aqui, vou buscar logo 5 pontos. 5 pontos, sim. E dás-me um ou vou buscar 5 pontos
ou mete aqui para reservar o não rio. Podes, que já cá está. Já cá está. Ah, já é teu. O sistema é meu, sistema mas é teu. Os 5 pontos tens são razão, teus. Tens razão. Então, mas antes fazes 5 e dás mundo que ficares a vê-los sim, passar. Sim. Então, 5 pontos, 32, 38. Ora, então, vou jogar eu. Não concordo nada com isto. E vou optar por fazer o seguinte. Eu vou colocar esta peça aqui, mas coloco já um seguidor nesta ponta. E estou a preparar o passo seguinte. Sendo que esta vai-me dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos. Portanto, 26, 33. Joga Rodolfo. Pois é. O Ricardo andou a estudar aquele livro. Como assinar acordes e não os respeitar? Talvez, talvez, mas nunca saberás. Okay, já esticaste o terreno, sim senhor. Esse rio está apetitoso, não é? Exatamente, está apelativo. Então, joga aqui já ganho. Não, porque ele ainda não fechou aqui. Pois eles têm que estar. Eles têm que unir sempre em lagos. Ou em zonas terminais ou nascentes. Pois, pois. Esta floresta pertence a esta? Tudo, sim. Não há esquinas aqui, não são como o Carcassonne? São, sim senhor, tal como esta ou esta aqui. Não estás a perceber. Então, se eu puser aqui. Não, então ela está toda unida por aqui. Está unida por aqui, tem razão. Tem razão. Unida. It's mine. It's my life. It's my life. Olha, 4 pontos então para o Keita, portanto 38-42. E eu vou até aqui e vou fazer 6 pontos. Porquê? 2, 4, 6 pontos. Ainda vou ganhar uma peça extra da pilha de menino. Portanto, 33, 39. Vem a peça extra. Cá está ela. Tem cogumelos e tem também um grande lago. E, portanto, com cogumelos e um grande lago, não há aqui nada que esteja subejamente apetitoso. E, portanto, vamos até aqui e vamos fazer o seguinte. Vamos colocar aqui o nosso seguidor. E, portanto, 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Ora, 39-44. Joga o Rodolfo. Ai. E fechou. Muito bem. Ok. Então, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Exatamente. 7 pontos. 31-38. E se quiseres, podes colocar um seguidor. 38. Tens aqui esta floresta. Tens este espaço. Tens este. Não, vou pôr na floresta. Na floresta. Joga Keita. Bravo! Muitos pontos e jogada extra. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5. Tem menires. Portanto, são 10 pontos e o direito a jogar esta peça. 10 pontos. Portanto, 42, 52. Keita, 50 pontos. Já ninguém te os tira. E o teu boneco vermelho? Ah, não pus ali. Era 39. Foste buscar dali 38, para pôr. 38. 38. Foste buscar dali para pôr. Yeah. É, o boneco de repente desapareceu no livro. É a pressão. Acreditem, isto é a pressão. Está a acusar. É um jogador muito inexperiente. Ele joga de Carcassonne. Desde 72. No máximo 7 vezes ao dia. Olha lá, portanto, isto não é de ninguém, pois não? Não é de ninguém, não. Isto é mato e tem cogumelos. Okay. O registro de propriedade não existia está na altura. Está posto. Ora, neste caso, precisava agora de um terreno que tivesse interessante. Porque esta peça não tem grande utilidade depois da jogada que o Keita fez. Diz ele antes de fazer 10 pontos. E, portanto, se calhar vou até aqui e vou colocar o meu meeple deitado, porque está aqui um mamute e agora já tem um cervo. Pode jogar então, Rodolfo. Vou ajudar aqui à festa. Sim, senhor. Está quase. Está. Tem mais pontos. Joga, Keita. Até mais longe. Uhum. Muito bem, está quase fechadinho esse. Vou também prolongar aqui este rio e coloco um seguidor. Pode jogar, Rodolfo. Tcharam. Exatamente, muito bem. Então vamos fazer quantas? 2, 3, 4, 5, 6. 6. Portanto, são 12 pontos para o Rodolfo. Ele tinha 38, são precisamente 50. Cá está, o Tratado de Paz está a funcionar e bem. E o Rodolfo tem direito a utilizar um menhir. Ora bem. É uma peça como as outras, tem um mamute, que são sempre 3 pontos no final do jogo, se for o caso. Então, onde é que eu vou pôr o mamute? Não tem piada. Não tem piada. Olha, aqui tens uma sugestão, era jogares aqui. Aqui? Sim. Assim? Assim. Ah, não, o mamute não vai para o teu terreno. Pois é, não dá. É uma má sugestão. Só se, eventualmente... Se não quiseres reservar nada,
Não, assim já está. É este terreno. Ah, sim, sim. Assim sim, já sim, está. Sim, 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 sim. Só que não é... De resto, não é assim tão apelativo. Porque em vez de 3 pontos aqui, podes fazer 4 diretos e 1 meeple de volta. Portanto, aí já também. Esse seguidor pode ter um valor extra. Agora. É 4 pontos. É 4 pontos. E já está. 54. Joga, Keita. Queres um periscópio? Desculpem. É que eu sou... Me entusiasmo e levante-me. Pronto, não tem problema, desde que tenhas bilhete. Opa! Não, aí era uma aqui excelente era decisão. Excelente. Pá, sensato. De repente estava a olhar para aqui assim, está quase a acabar. Decisão sensata, decisão sensata. Não, estou ali mais. Sim, mas estas estão reservadas para nós. Ah, ok. Portanto, okay. Se aí acabarem, deixas poder jogar, saltamos o teu turno. Claro, claro. Pronto, já percebi. Então, Keita. Espera, estou bloqueado. Às vezes bloqueio. Aí, sim, sim, dá. Dá, sim, senhor. Ok, e é tudo? É quanto uma piada que eu vi há pouco tempo. Então eu vou jogar aqui. E olha, este último seguidor que me resta, este último seguidor vai para este campo, ok? Já experimentou pôr o pino. Já está. Pode jogar, Rodolfo, podes jogar. Desnecessário. O que vem daí, Rodolfo? Eu perdi segundos de vida. Vamos lá. Nunca mais. Concentrem-se, não depois queixam-se da pressão atmosférica. Da atmosférica. Onde é que eu posso pôr? Eu vou ver se tipo. Podes pôr no rio, mas olha que se tens virado ao contrário, o cervozinho é para o teu território. É para tu és. Vá, é a primeira vez, é justo. A história dos animais ainda me baralha um bocado. Mas sim, é giro, pá. É. É giro. Tens que pensar mais. Keita. Ai. Puerto Rico? Ai. Olha lá, diz-me só uma coisa. Diz. Não, isto aqui não vai fazer nada por mim. Isto também. Se eu puser aqui, sim. Vamos imaginar. E se eu deitar aqui o coito, vou esses pontuar três pontinhos. Estes três pontinhos, não é? Mas não é muito recomendável. Não, até porque simplesmente tem jogado assim e já eram 5. Ah é? Então pronto, é assim que eu vou jogar. O Mamute são 13 e o Auroch são 2. Ok, obrigado. Ok? Agora vou jogar, eu acrescento um mamute aqui ao meu território, fecho este espaço e portanto os pontos são 1, 2, 3, 4, 5, 6. E este regressa, portanto, 44 e 6 são 50, vem este marcador e a partir de agora todas as minhas pontuações são um do nativo. Um do nativo, estamos já com algum espírito natalício, portanto aquele marcador verde vai deixar de contar, ok? A partir de agora fechou. Não. Rodolfo? Não. O marcador deixou de contar aos 20. Ah, okay. Não é necessário. Nós não queremos isso e os telespectadores também não querem. Gostei muito. Nós vamos passar. Telespectadores. Esta partida será emitida em canal aberto. Não te esqueças de dizer, dá um bem-ar. Bem, atendendo ao tema que estamos a jogar, isto deve ser da TV Rural. Então, grande engenheiro. Acho que é o Rodolfo a jogar. Não, já jogou. Força. Engenheiro Sousa Vieira, cuidado, toma. Olha, mais um Auroch, sim senhor. E ainda posso. Ou não? Não, espera aí, ainda posso pôr o rio, não? Sim, podes, reservas. Aqui, nesta ponta. Nesta ponta, reserva sempre uma das aqui? Ramificações, exatamente. Okay. Ora, vou jogar eu. Okay. E consigo jogar esta peça aqui. E já tenho um seguidor para colocar nesta floresta. Podes jogar, Rodolfo. Está bem. Só um campozinho ali. Então, vou pôr isto coisa aqui. Sim, senhor. E reservado. Joga o Keita. Aqui fechou, certo? Sim, senhor. Vamos fazer pontos. E há aí uma pontuação especial. Portanto, este cogumelo. Seguidor volta. 2, 4, 6, 8, 10. Porque tem os cogumelos. Portanto, são 52, 62. E como tem menis... Jogada extra. Mas antes posso da pilha de menir. E essa é uma peça especial porque é a armadilha grande. Portanto, essa peça vai beneficiar o terreno onde ela seja colocada. Neste caso, tens este terreno que não consegues colocar lá dentro. Tens este que também não. Mas eu vou ler o que é que diz aqui da armadilha grande. A armadilha grande faz com que toda a pradaria que esteja ligada valha mais pontos. Cada presa que esteja adjacente a esta peça, e que também esteja na mesma pradaria que a armadilha, portanto, tem que estar no mesmo campo
e tem que estar adjacente. Adjacente é tudo o que tiver à volta, tipo igreja. Valerá o dobro dos pontos que valeria normalmente. Neste caso, os tigres continuam a consumir os cervos. Portanto, o ideal seria colocares um seguidor teu. Tens na mão, não? O que veio daqui não pode jogar. Mas tens outros. Está tudo bem. Quer dizer, nem é a mesma jogada. Portanto, isso não se coloca. Então, quer dizer, eu aqui neste campo não posso. Por causa do... Ele é interior, não tem assim uma exposição que se dê. Se eu fizesse assim, não dava. De momento, não. Mas, eventualmente, se ele se vier a unir... Se eu fizer assim... Sim. Mas só assim que ele conta os animais que estão em espaços adjacentes. Ok, pronto. Então quer dizer que estou... que está mal. Estás um pouco mais limitado, exatamente. Não ponhas, pá. Tem uma consciência ecológica. E então, o que é que vem daí? Vou tentar deixar uma pegada mínima. Tens aqui uns cervezinhos que valem a dobrar e parece-me que não há muito melhor. Vira ao contrário, porque assim a pradaria se expandir-se e ainda chega ali àquela que está adjacente também. Tem é que estar na mesma pradaria. Assim. Qualquer peça que una aqui é a mesma pradaria, vai ganhar os pontos. E onde é que eu meto na armadilha? Deitado nesse terreno. Exatamente. Okay. Nós vamos pôr só assim para se perceber que está ali a armadilha. Que ele está na... Joga... Sou eu, desculpa. Está aqui a minha peça. E eu vou jogar... Bem, eu nem quero ali aquele tigre. Aquele comilão. Eu jogo aqui e passo. Pode jogar, Rodolfo. Sabes o que é capoeira? É uma arte de defesa brasileira também. Mas sabes onde é que veio o nome? Do sítio onde moram as galinhas? Não, os escravos quando surgiam escondiam-se na ramada alta e os capatazes chamavam vai vê-lo na capoeira. Ora, o Rodolfo fechou uma floresta, são 6 pontos, mais uma peça de menhir para jogar e essa peça tem uma jangada. Essa peça, quando colocada num sistema hídrico, os que levam as nossas cabanas, ela no final do jogo pontua os pontos dos peixes, mas também vais ganhar pontos por cada lagoa que esse sistema tenha. Okay. É uma peça única, portanto, a jangada dá um ponto extra por cada lago, cada lagoa que o sistema hídrico tem. Olha, vou pôr aqui. E agora pões aí a cabaninha, senão... Pois, aqui. Quem aí for. Exatamente, agora pontuas este, que é grande, ele tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontos. Ora, 10, 16. Na verdade, são 66. Exatamente. Joga Keita. Aí não dá. Não dá. Olha, mas dá aqui no teu rio. Tens de vir ao contrário e já dá. Isso é fantástico. Acrescentaste um peixe e solucionaste aí algo. Um peixe, um veado. E solucionaste algo que estava a parecer-se mais complicado. Ok, jogo eu. Mas tu vais passar dos 50, não vale assim. Eu vou buscar esta peça e vou jogá-la aqui. E acrescento um cervezinho ao terreno. E o sistema hídrico já está reservado, portanto, pode jogar, Rodolfo. Ok. Pois. Então, nesse caso, acho que eu vou... Fazer 4 pontos? Fazer aqui 4 pontos. Ok, 4 pontos para o Rodolfo. Joga Keita Carvalho. Toma lá. 4 pontos com menino. Não, ainda não. Ainda não é. É um investimento? É um investimento. E é o último. Se não começa a compensar, peraí. Sim, já tens 3 deitados, portanto só este e esse é que tem possibilidade de retorno. Se calhar devia ter posto. Ok, vou jogar eu, jogo aqui. Passo, joga Rodolfo. Isto? Sim. Não. Não, ainda não está ligado. Se fizeres aqui, sim. Aqui? Sim, vira. Vira. Mas aqui ainda não está esta ligada. Ah, não. Essa não. Ainda não. Não. Mas une este bocado e já fica um pouco mais próximo. Então, não. 4 pontos. Força. Joga Keita. Excelente. Muito bem. Então, posso pôr um recurso hídrico? Aqui. Não, porque já está ali o do Rodolfo. Podes é fazer estes pontos ou estes. Sendo que aqui são mais. Mas eu não tenho que ter que subir. Ah, não tens. Não tens. Então pronto, mas pelo menos recebes este de volta. Oh, não. Não recebes, não. Tinhas que o ter posto ali para fechar. Portanto, aqui só estás a dar pontos ao Rodolfo. Mais vale jogares noutro sítio. É como é o primeiro, Rodolfo, sorry. Mas eu aqui também não posso jogar. Não, joga noutro sítio qualquer. Que não dês pontos a ninguém à partida.
ou tenta dar ponto, não, ali não consegues entrar, aqui não consegues, também não consegues entrar, exatamente, e aqui também não, portanto, tenta ser o mínimo vantajoso para quem quer que seja. Espera aí. Aqui, se puseres os servos para este canto, se calhar pode ser que venha a unir, exatamente. É preciso aqui e ali, mas pode ser, é uma possibilidade. Ora, vou jogar esta peça para fechar aqui a floresta, atenção. 2, 4, 6, 8, 10 e tem meninos, portanto são 10 pontos. Se os meus colegas dizem para contar, já vamos em 60. Vem uma peça de menino e esta peça tem, portanto, aqui a jangada. E quando sai, não, esta não é a jangada, esta é a canoa. E a canoa, ela entra num sistema hídrico e o jogador pontua automaticamente por cada espaço de lagoa que o sistema hídrico tenha. São 2 pontos, portanto. Vou optar por colocar esta peça aqui e, primeiro que tudo, fechou este espaço. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pontos e seguidor de volta. Portanto, 7 pontos. Ora, 10, 17. E agora, pela canoa, são 2 pontos por cada lagoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 20 pontos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 pontos. 20 pontos, assim sem mais nem menos. 20 pontos. 17, sem mais nem menos. Nem mais nem menos, 20 pontos. Pronto. 17, pronto. 37. Está bem, pronto. Ok. Ok, então tá bem, foi só 20 pontos. Não, foi só 20 pontos, assim sem mais nem menos. Desculpa. Podia ter sido mais, mas não. Mas não, sem mais nem menos, 20 assim, pontos. 20 pontos. Sem mais nem menos. Ok. Acho que sim. Certo. Ok, joga, peço desculpa. Cara, já te disse que hoje não gosto de ir. Joga. Peço desculpa. Não peças, és peças. Nas contagens finais eu ando para trás não, em vez de andar para trás. Agora sou, não é? Sim, o que é que eu vou fazer? E pronto, Rodolfo, 2 pontos, vá. É que nem isso. É que nem isso. Ai. Perdoe-me. Ok. Ai. Pronto. Para quê? Pronto. Estás-te lidando. Agora ouvi. Hoje. Para quê? Sério? Não estás-te lidando. Ok. Vai, sou eu. Joga o Keita. Ai. Olha, bem. E é um servozinho extra para a propriedade. Ora então, este seguidor regressa. Não, isto já está fechado? Está não, boa. Sim, está. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pontos. 12, 21. Joga Rodolfo. Pronto, sem mais nem menos. Se tu dizes? Sem mais nem menos. Luís Figo. Quase assim. Luís Figo. Pronto, lá está. E pontinho. Até trememos. A gente pensava que estava bem de repente. É, não é? Perdoe-me. Foram 10 mais 7 mais 20. Foram 37 num instante. Ah, caíram do céu. Dito dessa maneira, já não soa tão mal. Pronto. Ai. Sendo assim. Deus queira que apareça nos comentários como é que se faz isso no tutorial. Como é que se faz isso? Exato. Não. Ora bem, vou pôr isto aqui. Sim, senhor. Keita. Este lado já não há. Olha, floresta fechada, portanto, 2, 4, 6 pontos, 21, 27 e uma jogada uma pergunta, extra. Rende-me a pôr aqui alguma coisa com 3 peixinhos? Podes tentar colocar a tua cabana e se sair com uma peça como esta, que eu não estou a contar o que é que já saiu, ou esta. Podes vir a fundir. Ou essa, exatamente. Ou exatamente. São essas. E esta, ainda tenho esta peça para exatamente. Jogar. Exatamente. Não é? Que te pode dar bastantes pontos. Do rio. Ui, se eu puser aqui. Não encaixa. Não encaixa. O melhor sítio parece-me ser este aqui, porque este rio tem muitos peixes. Então, seria assim. Então vamos lá ver. Seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pontos assim do nada. Ora, 27 e 9, 36. Joga de novo. Certo. Okay. E tá bem. Vamos ver o que é que está. Repara que já não há muitas peças. Pois. Ele precisa de duas para fechar. Se tens posto aqui ao comprido, se calhar na próxima já conseguias fechar. Não parei. Joga Keita.
Olha, olha, e não vi. São 4 pontos? Sim, são 4 pontos, não é? Uhum. É melhor do que o Munir. O Munir é um futuro, mas já não há muitas peças. 4 pontinhos. Sempre são 4 pontos. 4 pontinhos, que é que anda com o Azulink, se faz favor? 4 pontos? 4 pontos. Atrás ou para a frente? Ora, se ela vem até ali, são 6. Se ela vem aqui, são 6. E fica para os predadores. Vamos até aqui e fazemos 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontos, 37, 43. Joga Rodolfo. Oi, não é dali, é daqui. Está crítico. Está muito complicado. Escreve, não é? Não. Mas atenção que funções não terminadas não dão pontos. Final do jogo só dão pontos os nossos bonecos deitados e os sistemas hídricos. Os bonecos deitados? Sim, os que estão nos campos. Pois. Ok. Pois. E tudo o que são sistemas não hídricos. Não tem grande solução. Ok. Eu? Sim. Pois. Posso jogar esta aqui? Podes, perfeito. E são muitos pontos. Então essa peça dá 2 mais 5, 7 pontos. Portanto, 40, 47. Ora, jogo eu e com esta peça vou colocá-la aqui. Isso. Para unir este sistema. Ainda vou buscar aquele auroquezinho. E passo, não posso fazer mais nada. Mas tu? Então, quer dizer, se eu me tivesse apercebido que já só ia jogar uma vez, se calhar tinha procurado um terreno que me rendesse mais pontos. Não sei se havia... voltar atrás? Não. Não sei se havia, mas há essa potencialidade, porque vai-me sobrar meeples. Isto, por exemplo, estar a jogar esta peça aqui, não me vai servir de nada? Vai? Não. Porque só vais a buscar um para consumir uma... Não é? Um servo, exatamente. Não vai... Podes... Ainda vais apanhar uma peça, mas se quiseres podes tentar... Só se fosse aqui... Não, porque está cá o dele. Ah, pois é. Então isso foi deste lado? Desse lado não, até podes pôr aqui. Ah, não tem uma... Deste lado só apanha esta aqui, não é? Só apanha nada. Apanha os bonecos, os animais que ela própria tem. Para isso tens aqui um servo livre. Lado. Apanho duas completas. Não, mas não é dessa forma que pontuas, é pelos animais. É pelos animais. Pois tem pouco sentido. Por isso, se calhar jogares aqui, não gastas boneco. E ficas com os seguidores todos e ainda acrescentas um animal ao teu próprio terreno. Só um. Porque aqui já és tu. Aí também. Já estou eu, exatamente. E daquele lado? Não daquele lado não tem animais. Grande apetite. Exatamente. Onde tem é aqui, mas já é meu. Deste lado aqui. Também não me parece que tenha muitos animais. Já tens peça? Tem. Isto já é dele, não é? Sim, esse já é dele e tem muitos. Onde há muitos animais, à partida está tomado. Então, basicamente, para não me perder... É só. Sim, é melhor. E... Exatamente. E tiras uma peça para ser a última. Tu ainda tenho mais esta. Eita. E mais esta. Exatamente. Jogas duas peças. Então, se eu puser aqui... Vais buscar aquele e isso vale tudo a dobrar. Exatamente. Dobrar. Então, tira esta. Ok. Jogo eu. Uhum. E eu vou buscar pontos do sistema hídrico aqui, porque tem muitos peixinhos... E faço isto. Não faço no imediato, mas faço no futuro. Joga o Rodolfo. E eu já não jogo. Onde é que eu podia usar isto? Mostra a peça. Tens ainda uma cabana de sistema hídrico, não é? Portanto, aqui era ótimo, mas acabou de ser tomado. Pois. O resto são coisas pequenas. O resto não tem nada, porque ele ganha os pontos é pelos peixes. Tem... Não, não, isso é tudo deste. Isso é tudo tal. O tal grande. Este já está? Esse já está. Eu não sei se há algum peixe livre sequer. Portanto, o melhor é partires para um terreno. Aí tem algum animal? Tem. Tem. Então, aí com este cervo, são 2. Se colocares aqui, também vais acabar... Não, não. É acrescentas só um ao terreno. Mais vale começares um terreno novo. Exatamente, ali ficas com 2 cervos. Mas se houver auroques... Espera, então e aqui? Aqui tem 2, exatamente. E aqui? Posso pôr a... Não, não, esse é dele.
Não é, não. Desde que está não, aqui. Mas o hídrico não. Ah, o sistema hídrico, ok, ok. Certo, não certo, é? Certo. Não, esse é livre. Vou ganhar pela, é verdade, pelas, pelas lagoas. Por cada peixe. E por cada peixe. Não, por cada peixe. Então, nesse caso, é 1, 2... 3, 4. 3, 4. São melhores, é melhor do que dois cervos, sim. Okay. Só se houvesse mamutes livres, mas eu não... Mas estou-lhe a dar uma... Não estás a dar nada. Um animal. Estás a dar um animal, sim. Não há, não há forma de virar. Acho que era o animal ou animal. Ah, há forma. Aqui. É desse lado. É comprar do outro lado. Incrível. É. É reservado agora aí o sistema hídrico. Ok. E agora com esta? Para pontuar peixinhos. Ok. Para pontuar um peixinho. Poderia... Não. Aqui não dá. Vê lá. Mostra lá. Isto. Sim, senhor. Para fechar. Mas isso tem quantas saídas? Só uma? Tem uma. Se não, punha aqui. Não. Só então é assim. Ou aqui, olha ali. Mas aqui não, não, não vamos. São poucos pontos. Mas são pontos. São pontos, sim. É assim, aqui ganhas estes pontos todos. E só me dás um peixe. Não é? Repara, quantos pontos são? É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dificilmente ias fazer 7 pontos no outro lado. 7 pontos, tá, tá. Eu estou ok with it. 7 pontos, então 47, 54, que é 104. 104. É viragem. Ok, fechou. Ixi, fechou. Que tereia que ele veio agora? O Keita está claramente à frente, só que aí no fim com as contagens não sei se ele se aguenta. Mas vamos ver aqui como é que fica o nosso jogo. Seja como for, antes das contagens finais, Rodolfo Lopes. Que tal seres um caçador-recoletor? Para já, o jogo é lindo. É lindo, é? É lindo. É muito. Parece fluorescente. É. Visualmente é muito atrativo. É, provavelmente este e o Amazonas é capaz de ser dos jogos de Carcassonne mais atrativos que tenho visto. Tem muitas nuances engraçadas. A questão dos animais, da questão das cabanas, uhum. A questão... dos pontos de menhir e do tipo de peças especiais de menhir dá um nível acrescido ao jogo de dificuldade. Verdade. Ficaram não quatro é, por usar. Não é um jogo Carcassonne só com uma capa bonita em cima, não. É um jogo diferente. É um jogo diferente, mais desafiante e que dá vontade de fazer mais. Keita Carvalho, duas voltas ali no tabuleiro, que tal? Sim, acho o jogo, o Rodolfo já disse praticamente tudo, o jogo visualmente é lindíssimo, as conjugações das cores, dá realce... Mas funciona, não é? Uhum, dá realce e beleza ao jogo. As peças em si, os bonequinhos, os primitivos... Estão castiços. Os sistemas hídricos estão lindíssimos, essa ideia... E a parte dos menires é lindo, tu ganhas uma jogada extra, que dá-te a dinâmica... Tens aquela componente de Carcassonne sempre fiel, mas depois tens outras dinâmicas que trazem mais interesse para o jogo. Okay. E o facto de ir à frente também ajuda bastante. Então vamos lá fazer as contagens finais. Ora, este não dá nada. Este não dá nada. Este não dá nada. Este não dá nada. Uma coisa que tem que se melhorar. Dá-me ideia que são as situações que não há nada, que são os que estão em pé. Vamos então fazer os pontos de final do jogo. Vamos começar pelo Rodolfo, que tem menos coisas no tabuleiro. Portanto, aqui vamos contar o número de peixes. 1, 2, 3, 4. E, portanto, este sistema tem 4 peixes, são 4 pontos. E aqui a mesma coisa, sendo que aqui cada lagoa também conta. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pontos para o Rodolfo. Desse sistema hídrico. Por causa da jangada, não é? Por causa da jangada, exatamente. Quanto? Portanto, 7. 36. E agora, este tem bastantes pontos. Vamos ver se há tigres. Se houver tigres, temos que tapar veados, não me parece. Portanto, os cervos estão todos salvos. Vamos fazer os pontos. Ora, 1, com 3 são 4, com 2 são 6, 7, 8, 9 pontos. 9 pontos. Esse é um xamã, isso é um xamã. É a peça que possibilitou ao Keita decidir se queria um boneco de volta. Ah, okay. Portanto, 9 pontos, 36, 45. 95 pontos para o Rodolfo. Portanto, o Keita vai ficar claramente muito à frente do Rodolfo. Ora, aqui temos um sistema hídrico com 3 peixes. São 3 pontos para o Keita. Uma simples peça
com 3 pontos. Vamos ver aqui. Tem 1, 2, 3, 4 peixes. Portanto, são 4 pontos para o Keita. Portanto, 7, 11. Agora, vamos analisar aqui a situação dos animais. Portanto, aqui tigres também não temos. E temos 3 pontos do mamute, mais 2 de cada auroch, são 7, 8, 9, 10 pontos. Portanto, 11, 21 pontos para o Keita, por este território. E agora temos aqui este outro, que também não tem tigres, e que tem 3 veados e 2 aurochs. Portanto, 2 vezes 2, 4, 3 vezes 1, 3, 3 e 4, 7 pontos. Portanto, 21, 28, 128 pontos é a pontuação do Keita neste momento. Sendo que aqui, tudo o que está nesta zona, e por acaso aqui a pradaria não se estica além dessa zona, vai valer a dobrar. Portanto, temos 1, 2, 4 pontos, porque o auroch vale 2, portanto, a dobrar são 8 pontos. Ora, 28 e 8, 36. Pontuação final do Keita, 136. Isto quer dizer que a 7 dos 50 mais 36 teria que ter 43 pontos. Vamos ver se. Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Portanto, são 10... 10 peixes. Perdoe. 103. Eu li com armadilhas. E agora vamos até aqui este sistema hídrico contar os peixes. E já pontuámos, entretanto, pelas lagoas, graças a esta peça. Ora então, 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Portanto, 16 pontos daqui. 3 com 16 são 19. Agora vamos aos terrenos. Aqui temos um mamute, que são 3. Temos um veado, mas está cá um tigre. Portanto, para cumprirmos o rigor, este veado foi capturado por este tigre. Na altura nem o tinha visto. E, portanto, 3, 6 e aquele 8. Portanto, 3, 3, 2, 8 pontos. 19 e 8, 27. E agora vamos até aqui a este terreno e vamos ter que consumir também os cervos por causa dos tigres. Portanto, este é consumido por este tigre. Não sei se há mais algum cervo por aí. Creio que não. Portanto, os tigres simplesmente não vão pontuar. E, portanto, temos 3 com 2, 5, com 3, 8, com 2, 10. Portanto, ora, temos aqui 25 com 10, 35! 35 pontos! Parabéns, Keita! Parabéns! Muitos parabéns! Bem jogado, Keita! Que grande jogada! Muito bom. Não foi o Keita. Fantástico esta partida de caçadores-recoletores entre a equipa de Vir, além de divertida, foi fantástica. Renhida. Isto tudo deu-me vontade de comer uma bifana. Ótimo, então vamos sair daqui e vamos às bifanas, churrasco. Se nos deixarem. Churrasco. Keita e Rodolfo, obrigado por esta partida. Colegas, foi fantástico. Foi muito bom. Quanto a vocês, sigam-nos, vejam os vídeos que vão aparecer aqui agora para conhecerem melhor Carcassonne e caçadores-recoletores. Deixem o vosso comentário, deixem o vosso like, partilhem este vídeo se gostaram, subscrevam o canal se não quiserem perder os próximos. Voltamos a ver-nos nos próximos conteúdos, mas até lá, boas gatanas para ti!